O Papai é Pop é um livro de texto leve e de emoções profundas. Como é o Piangers? Você vai sorrir e rir ao ler este livro. E pode, também, chorar. Mas aí, cuidado, não o faça na frente do Piangers, ele pode achar piegas. Ninguém pode ser piegas perto do Piangers. Sumário. Capa. Mídias sociais. Folha de rosto. Créditos. Prefácio. Introdução. Então você vai ser pai. Guarde os presentes. Ser pai é fazer contas. Período de adaptação. Dando troco nas crianças. Os melhores pais do mundo. Brincadeira de criança. Uma tarde no shopping. Chocolate. Doce presente. Diamantes. Excesso de culpa na bagagem. Tá de babá? Os terríveis de 2 anos. Minha filha não tem nada contra gays. Anitta e a Eclair. Quando eu for velho. Máfia no divã. As histórias que me contam. Dicionário Infantil da Língua Portuguesa, edição revista e atualizada. Situação complicadíssima. A revolta dos colchões. Só isso. Nossa melhor vista. A religião da minha filha. Tarde demais. Orgulho nerd. O preço do sorriso está inflacionado. A voz. Um verão perigoso. Meninos e meninas. Que nunca acabe. Para saber mais sobre nossos lançamentos, acesse. Introdução. Minha mãe estava a caminho da clínica. Uma amiga estava dirigindo. Chovia bastante naquela terça-feira. As duas estavam nervosas, a situação, o temporal, as ruas alagadas. E a ilegalidade do que faziam. As duas atravessaram a cidade, pegaram aquela avenida que passa na beira do mar, pararam em um sinal vermelho na subida de um morro. Estavam há vários minutos sem conversar, em silêncio total dentro do carro. Dentro do Fusca só o barulho da chuva forte batendo na lataria. A minha mãe estava indo me abortar. Acontece que meu pai, quero dizer, o homem que engravidou minha mãe, não queria ser pai. Tinha outra vida, outras prioridades. O homem tinha outros planos. Não era o homem para ser meu pai. Talvez nenhum homem seria. Talvez minha mãe não conseguisse me criar sozinha. Talvez não era para ser. Existem vários tipos de pai. Desatentos, inseguros, dedicados, ocupados, atrasados, estressados, agitados, brincalhões. Há pais que fazem tudo, e há pais que não fazem nada. Há pais que ajudam no tema, dão banho, fazem aviãozinho com a colher, contam histórias antes de as crianças dormirem. Há pais que ensinam a andar de bicicleta, que levam no estádio, que dormem no sofá e deixam os filhos dormir em cima. Pais que deixam os filhos fazer tudo. Distantes, carinhosos, inconvenientes, moderninhos. Há pais de todos os tipos. E há pais que decidem não ser pais. Foi o caso do homem por quem minha mãe se apaixonou. E é o caso de vários pais. Essa não é nenhuma história extraordinária, nem nada. É uma história bastante comum, na verdade. Há homens que não querem ter filhos. E, por favor, me respondam como isso pode acontecer? Como um pai pode não querer ser pai? Não sabe tudo o que irá perder. Uma vez uma senhora escreveu uma carta a Kurt Vonnegut, meu escritor favorito. Ela queria saber se, na opinião do Sr. Vonnegut, que tanto tinha escrito sobre o terror da guerra e a má conduta crônica da raça humana, uma pessoa deveria ter filhos. Sr. Vonnegut respondeu: não faça isso. Era o que eu queria lhe dizer. Mas respondi que o que quase fazia valer a pena o fato de estar vivo para mim, além da música, eram todos os santos que eu encontrava, que podiam estar em qualquer lugar. Este livro é dedicado às pessoas que acreditaram nesses santos. Não quero parecer catastrófico nem nada, mas é um ato de fé colocar filhos no mundo hoje. A previsão é de um futuro caótico, de mudanças climáticas, superpopulação,
doenças epidêmicas e aumento da violência urbana. Ter filhos é acreditar no contrário disso tudo. Todo pai é um otimista. Ter filhos é ter fé em um futuro melhor. Um mundo onde nenhuma dificuldade é desculpa para fazer mal a outra pessoa. Um futuro onde as pessoas se respeitam mais e onde existe gente que faz o bem sem pedir algo em troca. Faz o bem porque é assim que tem que ser. Não por medo do inferno ou promessa de ir ao céu. Não porque terão alguma vantagem com isso. Não porque outras pessoas estão olhando. Mas porque isso é o que nos faz humanos. Naquele Fusca barulhento, naquela terça-feira chuvosa, naquele sinal vermelho na subida de um morro, minha mãe achou melhor voltar para casa. Depois ela ligava para remarcar. E depois foi ficando para depois, e ela foi dando um jeito, e eu acho que consegui um emprego, e a barriga foi crescendo, e a barriga era eu. E eu nasci. E minha mãe foi meu pai. E tenho certeza que não foi fácil para ela, mas aqui estou eu. Não sei como é ter um pai. Mas sei como é ser um pai. E é a melhor coisa do mundo. Tenho certeza que você concorda, mãe. Para Heloísa Piangers, por topar esse passeio. Para Ana Emília, Anitta e Aurora. Por serem anjos. E para mães solteiras, onde estiverem. Obrigado. Então você vai ser pai. Então você e sua companheira estão grávidos. Você sabe que precisa comprar uma casa maior. Tem que ter mais espaço para criança. Tem que ter mais um quarto no apartamento. Tem que ter um berço novo. Não pode ser aquele que a vizinha se dispôs a emprestar. Então você sabe que tem que trocar de carro. Aquele carro não é confortável para levar a família. Aquele carro não é seguro para o seu filho. Tem que ter 6 airbags, no mínimo. Tem que vir com ar-condicionado de fábrica. Coitado do bebê no verão. Pai novo, fiz tudo aquilo que me diziam, do apartamento maior ao carro 4 portas, depois dos quais precisei trabalhar mais para poder dar conta das prestações. Trabalhava mais para poder pagar a melhor creche. No supermercado, apenas a melhor fralda. Comprar a fralda mais barata significava amar menos meu filho. Roupa do brechó, nem pensar. De brinquedos caros nosso armário está cheio. De culpa também, por ter que passar muito tempo no trabalho. O que aprendi é que não faz diferença alguma. Um apartamento grande não faz diferença, porque as crianças gostam mesmo é de dormir amontoadas na cama dos pais. Um carro grande não faz diferença. Porque as crianças gostam mesmo é de andar de bicicleta. A melhor creche não faz diferença, se você é o último pai a buscar seu filho. Os brinquedos mais caros e os jogos de videogame não fazem diferença. Para crianças, não há nada mais divertido do que se equilibrar no meio-fio ou andar na calçada sem pisar nos riscos. Jogar uma criança para o alto e agarrá-la antes de cair no chão, está aí a melhor brincadeira do mundo para qualquer pequeno. E tem a vantagem de ser de graça. Adoro aquela tirinha do Rafael Sica sobre o sujeito que está sempre no trabalho pensando no bar. No bar, o sujeito está sempre pensando na família. Em casa, com a família, o sujeito está sempre pensando no trabalho. O sujeito nunca está realmente onde ele está. Cria sempre algum tipo de ruído na relação dele com as coisas. Esse cara sou eu, pensei quando vi a tirinha pela primeira vez. Então você e sua companheira estão grávidos. Então você sabe que não precisa de uma casa maior, de um carro melhor, nem da melhor fralda, nem da melhor creche. Você sabe, no fundo, que só precisa estar lá. De verdade. Guarde os presentes. Cada pai é um colecionador de histórias. O dia a dia da paternidade, apesar de muitas vezes cansativo, é uma sucessão de surpresas, poucas delas registráveis. Cada primeiro sorriso, cada primeiro passo, cada primeira frase completa. Cada momento é desesperadamente registrado com uma câmera tremida, uma fotografia em baixa resolução que nenhum amigo vai achar grande coisa. Mas ser pai é tentar registrar tudo isso. Porque pais sabem que as crianças crescem e que esses momentos preciosos são únicos. As histórias das minhas filhas eu anoto no bloco de notas do meu smartphone.
Tenho apenas frases me lembrando de momentos que eu acho que valem virar textos. Coisas como conto no livro da escola sobre uma vez que ela escreveu uma história de uma menina que sonhava em ser patinadora do Big. E Anita quer casar uma vez que minha filha disse que queria casar logo, segundo ela, para terem quem mandar. Algumas histórias eu registro em desenhos. Outras em textos. Quero lembrar para sempre que a mais velha sempre me acorda com beijos, prepara meu café da manhã quando estou de aniversário, conversa por horas nas viagens longas e toma sorvete devagar para durar mais. Quando chega à porta de casa, ela nunca aperta a campainha. Sempre canta alguma música, cada vez mais alto, até alguém abrir. Adoro isso. A menorzinha me acorda aos gritos. Dorme tarde demais quando eu tô cansado. Quer colo quando minhas duas mãos estão ocupadas. Grita se não faço exatamente o que ela quer, na hora exata que ela deseja. Ela costuma fazer xixi na minha roupa no menor sinal de desatenção e cocô nas camas de hotel, quando estamos saindo com pressa para pegar um avião. Gosta de estar sempre segurando algo. As escovas de dente ora massageiam suas gengivas, ora são esfregadas com força no chão sujo. Todo pai é um colecionador de histórias. Cada história é um presente que nossos filhos nos dão. Guarde bem os seus presentes. Ser pai é fazer contas. Nesse começo de ano já foram a rematrícula, os novos materiais, uniformes que caibam nas crianças sem deixar a barriga aparecendo, como estava acontecendo no final do ano passado. Separei uma grana pro lanche, comprei uma mochila nova depois de um ano ouvindo lamúrias. Faltam o transporte escolar, o livro de inglês que ainda não chegou à livraria e estou considerando cortar a net. Mesmo sabendo que uma viciada em Peppa Pig pode se tornar perigosa com a abstinência. Mas a verdade é que está caríssimo ser pai. Multiplique esses gastos por 12 meses, e esses 12 meses por cerca de 25 anos e teremos calculado o custo de um filho, que deve ser mais de 2 milhões de reais. E não estou colocando aí nenhum casamento chique nem os gastos com a lataria do meu carro nos primeiros anos de direção das crianças. São 2 milhões de reais que estou investindo com a esperança de que sejam pessoas brilhantes, mudem o mundo, descubram a cura do câncer. Estou investindo essa dinheirama para ser acordado de madrugada porque as meninas estão com medo do escuro. Estou pagando para pegar trânsito no primeiro dia de aula. Estou pagando para ver apresentações de final de ano. Estou pagando por desenhos feitos só com uma cor, onde apareço sem nariz. Estou pagando satisfeito por isso, preciso dizer. Estou pagando essa dinheirama para ser chamado de herói quando mato uma barata. Estou pagando essa pequena fortuna para pegar a bola que caiu no terreno do vizinho e ser aplaudido pelas pequenas. Estou pagando para saber tudo sobre todas as coisas e ter respostas para todas as perguntas. Estou pagando até barato por isso. Estou pagando uma pechincha por abraços. Cada abraço de uma menina de 2 anos me economiza uma fortuna que eu gastaria com psiquiatras. Cada beijo de boa noite me alivia a conta do cardiologista. Cada eu te amo me afasta do hospital. É um achado que estou pagando por tudo isso. Que sorte gigantesca ter achado essa barbada. Que promoção maravilhosa essa de ser pai. Período de adaptação. Há quem diga aqui em casa que eu não quero participar dos processos escolares das meninas, mas a verdade é que quero, só que não consigo. Tudo começou muito cedo, quando depois de 4 meses de licença maternidade e 1 mês de férias, minha mulher precisou voltar a trabalhar. Sem babá ou avó por perto, tínhamos que ir à creche todos os dias junto com a bebê, para o que a escola chama de período de adaptação. Era um tormento abandonar minha filha recém-nascida nos braços de qualquer pessoa, quanto mais uma pessoa que precisaria cuidar de outras crianças recém-nascidas. Suava frio e disparava o miocárdio só de ver aquele monte de becinhos. E se chorarem todas ao mesmo tempo? E se minha filha engasgar e ninguém perceber? E se trocarem as crianças, que nesses primeiros meses são todas meio parecidas? Com o tempo, percebi que o período de adaptação tem esse nome não por causa da adaptação necessária para a criança se ambientar na escola. É um período de adaptação para os pais.
Precisei de uma temporada estendida de adaptação e achei que conseguiria deixar a pequena na escola sozinha com uns 2 anos. Aí então vem uma segunda fase. A partir do momento em que começa a entender que está sendo deixada na creche, a criança chora para não ir à escola. E aí, amigos, não há nada que corte mais o coração de um pai do que entregar seu filho chorando para outra pessoa cuidar. Cansei de levar minha filha na escola, de vê-la chorando e dizendo que não queria entrar na creche, uma menininha gordinha de 2 anos implorando só hoje, papai. Buá-á-á. Não quero ir para a escola, papai, e trazê-la de volta para casa para que a minha mulher faça o trabalho. Minha mulher é muito melhor em entregá-la na escola. Os insensíveis dizem que isso é manhã da criança, que ela está querendo me manipular. Pois, então, parabéns, porque está tendo sucesso. Para mim, parece um choro de decepção, um lamento sincero de quem esperava mais de mim. Sou o pior pai do mundo no quesito entregar a filha na creche. Meu período de adaptação ainda não acabou. Dando troco nas crianças. Vinguei-me das meninas esses dias. Estávamos no carro e, a caminho de casa, passei a perguntar insistentemente, já chegamos? Já chegamos? Já chegamos? Para verem o que é bom para tosse. A cada 2 minutos perguntava já chegamos? E elas eram obrigadas a me dizer que não, que ainda não, calma que já vai chegar. Foi uma ótima vingança. Aí então, confiante com o sucesso desse primeiro experimento, ampliei minha área de atuação. Passava a manhã gritando tô com fome. Tô com fome, e quando saía o almoço dizia que não queria comer. Pedi ajuda para fazer as tarefas mais simples. Se ninguém me ajudava eu gritava, mas eu não consigo. E fingia um choro quando queria que elas amarrassem meus cadarços, por exemplo. Passei a perguntar por quê? Para tudo. Se contavam uma história do colégio, eu perguntava, por quê? E se uma explicava que era porque a professora de matemática passa muito tema de casa, eu mandava outro, por quê? E ela tinha que explicar que era porque o pessoal da sala não era muito bom de matemática. Por quê? Porque todo mundo não prestava atenção na aula. Por quê? Porque era um assunto que não interessava. Por quê? Por quê? Por quê? E ela ficava irritada até gritar que não sabia, que ela não tinha que saber de tudo, meu Deus, para que perguntar tanto assim? E era ótimo dormir com a alma lavada. Até que um dia senti um sorriso malandro na cara delas, como se tivessem descoberto algo que eu não sabia. Passamos o café da manhã todo nos olhando, eu desconfiado e elas rindo de alguma coisa. Tomei banho e fui trabalhar. Quando cheguei em casa uma delas disse, já pro banho. Mas o que é isso? Quem manda nessa casa aqui sou eu. Já pro banho, ela repetiu. E a outra gritou, se não tomar banho agora, vai ficar sem o celular. Na janta tive que comer tudo, até o brócolis, raspar o prato e colocar na pia. Levei mais de uma hora arrumando o quarto. E escovo os dentes bem escovados. Naquela noite fui pra cama antes das 9, sem direito à televisão. Os melhores pais do mundo. Somos uma geração de pais com culpa. Não sabemos nunca se estamos cuidando de nossos filhos direito. Não sabemos se estamos alimentando nossos filhos direito, educando nossos filhos direito, repreendendo as pirraças direito, abraçando e beijando direito, dormindo na hora certa direito, larga esse iPad direito, pelo amor de Deus vem almoçar, já pedi 5 vezes direito. Somos uma geração de pais que sempre acha que está fazendo tudo errado. A escola talvez não seja certa, a comida está muito industrializada, acho que o videogame deixa eles muito agitados. Alguma coisa está sempre errada e a culpa é nossa. Os piores pais do mundo. Digam o que quiserem, acredito que somos os melhores pais do mundo. Minha mãe me entupia de bolacha e que suco na década de 1980 e eu estou aqui, nem tão firme e nem tão forte, mas vivo. Percebam, somos a geração que frequenta feiras orgânicas. Que sabe para que serve a quinoa e a semente de girassol, eu não sei.
Somos a geração pró-educação construtivista, a geração que mais disse eu te amo para seus filhos. Por Deus! Somos a geração que se preocupa com a quantidade de sódio na água mineral. Nossos pais nos davam água de torneira para beber. Somos os melhores pais da história, com certeza. E sobre esse advento maravilhoso da tecnologia, o que dizer? Esse aparelho celular que nos permite tirar centenas de fotos das crianças fazendo as atividades mais triviais? Esse telefone magnífico que nos permite responder e-mails de casa, enquanto abraçamos nossos filhos no sofá? Há quem diga que a tecnologia nos distancia dos filhos, pois nossos pais ficavam até tarde no escritório e quando chegavam estávamos dormindo. De vez em quando nossos pais viajavam em férias e não nos levavam. Hoje em dia esses pais seriam detonados no Facebook, compartilhe essa atrocidade você também. Perdoem-me vocês, mas isso sim eram pais distantes. E não esqueçam que quando viajávamos, éramos levados no banco de trás, quando não no vão traseiro do Fusca, sempre sem cinto de segurança. Como pode a geração da cadeirinha anti-impacto ter alguma culpa por qualquer coisa? A geração que quer abolir a palmada através de uma lei? A geração que, por padrão, coloca uma televisão no quarto dos filhos? Somos disparadamente os melhores pais do mundo. Somos legais, gente. Pode acreditar. E agora larga o celular que a criança está chamando. Brincadeira de criança. Não sei se a Janis Joplin agora é professora do ensino fundamental, mas minha filha mais velha e todos os amigos dela, aparentemente, viraram hippies. Passam horas reunidos em rodinhas, todos eles com seus equipamentos, cada um produzindo sua variedade de pulseirinhas de elástico colorido. Passam horas na confecção e depois tentam vender o artesanato para pobres adultos que, desavisados, pagam dois, até três reais por uma pulseira que muitas vezes aperta o pulso. A minha já pedi na cor roxa, que é para combinar com a gangrena que vai causar. Não quero ser saudosista, mas na minha época se brincava de estilingue, zarabatana, brincadeiras saudáveis a todos, menos pro Otávio, que uma vez quase ficou cego. Mas subíamos em árvores, explorávamos construções abandonadas, tudo muito divertido, menos pro Otávio, que pisou num prego e teve que levar a antitetânica. Bons tempos aqueles em que jogávamos futebol o dia todo, menos pro Otávio, que sempre torcia o pé. E não vamos muito longe. Até bem pouco tempo as crianças brincavam com jogos saudáveis, como o banco imobiliário, que ensinava valores como a necessidade de poupar o dinheiro, comprar imóveis quando tiver oportunidade e humilhar os amigos mais pobres. Ou mesmo esses jogos de videogame, onde aprendíamos a dar tiros em pessoas no meio da rua e a roubar carros e destruí-los batendo no carro da polícia. Aquilo é que era um passatempo saudável. Mas essa nova geração está mesmo perdida, fazendo pulseirinha o dia todo e vendendo para pobres adultos desavisados. Em cada residência agora temos um H.Stern da bijuteria infantil, uma Tiffany e cu das borrachas coloridas. E onde estão os carrinhos de rolimã? Onde estão as brincadeiras com ovos que sempre acertavam aquela senhora do 502, para a explosão de risadas de toda a criançada? Menos pro Otávio, que sempre era pego e ficava de castigo. Uma tarde no shopping. Essa aqui é para você que está pensando em ter filhos. A paternidade, em longo prazo, é extremamente gratificante, preenche um vazio existencial, permite que você se sinta eterno, desperta o orgulho de ter formado um cidadão que pode fazer diferença positiva no mundo. Mas em curto prazo, no dia a dia, existem pequenas coisas que colocam esse plano maior à prova, nos dando uma vontadinha de desistir. Por exemplo, uma ida ao shopping com duas filhas. A filha mais velha normalmente está falando, porque é isso que as mulheres fazem quando estão acordadas. Algumas também fazem quando estão dormindo traço. Falam. Ela vai falar sobre comprar uma mochila nova, ou pulseiras de zíper, ou qualquer outro apetrecho colorido que você não vai entender muito bem o que é ou para que serve. E terá nome esquisito como Needles, ou Pops, ou Bubble Bees. A mais nova estará chorando,
indignada por estar sentada em uma cadeirinha para crianças, presa por um cinto de segurança. Você terá muitas vezes vontade de deixá-la sem cinto, sem cadeirinha, e talvez até com a porta meio aberta. Quando finalmente conseguir estacionar, a mais velha estará chorando porque você disse que não vai comprar Needles ou Pops ou Bumblebees e a mais nova estará dando chutes no encosto para a cabeça do banco do motorista. Agora você tirou a mais nova da cadeirinha, mas a mais velha se recusa a sair do carro. Depois de alguma conversa, a mais velha sairá, mas a mais nova estará chorando agora. Para acalmá-la, você permitirá que ela ande na escada rolante 13 vezes, subindo e descendo pela escada do lado, para então, finalmente, poder entrar de fato no shopping. Dentro do shopping, haverá paradas nas lojas de doces, de balões, de sorvete, de celulares e, é claro, nas lojas de brinquedos. Em cada uma das lojas, haverá uma compra ou uma conversa longa sobre como não existe a possibilidade de você comprar, por exemplo, um chiclete de R$16. Em cada parada, você perderá uma filha, porque enquanto uma para a outra segue tranquila pelo meio da multidão. Ainda que o sentimento de perder uma filha seja desesperador, o sentimento de perder as duas filhas é um pouco revigorante. A loja para a qual você foi até o shopping não terá o produto que você esperava encontrar, então é hora de pagar o estacionamento. Aqui temos um momento especial na vida do cidadão moderno, momento este que merece um parágrafo só para ele. Antigamente os quiosques de pagamento de estacionamento eram localizados na saída do shopping, o que fazia toda a lógica do mundo. Então os quiosques passaram para o meio do shopping. Imagino que seja para as pessoas ficarem mais tempo circulando, aumentando as chances de você comprar algo ou de perder um filho. Mas agora os quiosques estão nos locais menos prováveis, escondidos, embaralhados, mudando de lugar o tempo todo. Imagino que em breve teremos que perguntar para os seguranças a localização dos quiosques e receberemos uma senha secreta. E subindo ao terceiro andar do shopping encontraremos um senhor de óculos, sobretudo e chapéu que ouvirá a senha e nos dará um pendrive com as coordenadas de latitude e longitude do quiosque para pagamento do estacionamento. Mas voltemos às minhas filhas. Cadê minhas filhas? Ah, estão lá. Você então gritará para suas filhas que virão correndo e esbarrando nas pessoas, todas elas muito civilizadas e considerando você um péssimo pai. Você pagará o estacionamento com a mais nova no colo. A mais velha, feliz com seus Needles, tentará entrar no carro com outro carro colado ao seu, ouvirá os choros de protesto da mais nova na cadeirinha. Aguardará a cancela abrir e estará novamente em contato com o ar puro, o sol, os pássaros. Você abrirá o vidro e entrará uma brisa suave. No rádio estará tocando um jazz gostoso, os motoristas darão passagem e o trânsito fluirá com calma, mas constância. Você olhará pelo retrovisor e verá duas lindas crianças felizes, olhando a paisagem. E, naquele momento, você será a pessoa mais feliz do mundo. Chocolate. Estava empolgado com a caça aos ovos de chocolate este ano, mas anunciaram lá em casa que não vai ter chocolate. Faremos uma caça aos ovos de quinoa. Ouvi dizer que é moda entre os pais mais modernos e nossas filhas poderão devorar este belo regulador intestinal enquanto tomam um delicioso suco verde de couve. Será uma Páscoa divertida. Assistiremos os desenhos da TV aqui, eu não sabia, são os únicos com linguagem aprovada e não infantilizam as crianças. Fiquei surpreso ao descobrir que infantilizar crianças é uma coisa ruim. Não sei quem fez a lei, mas também está abolida qualquer história sobre o coelhinho da Páscoa. Não consigo mentir para as crianças. Ao me perguntarem quem trouxe os ovinhos, papai, direi solenemente que realizei a compra dos ingredientes pagos com cartão e com CPF na nota, e eu mesmo que trouxe em uma sacola reciclável. Não será bem uma caça ao tesouro, porque o uso do termo pode incentivar violência contra animais. Nem podemos chamar de tesouro algo que não é tão valioso quanto a vida, a família. Será uma busca aos ovos de quinoa. Uma brincadeira divertidíssima que as crianças vão adorar.
Minhas Páscoas eram um horror. Tenho 9 primos e todos nos reuníamos na sala enquanto os tios espalhavam chocolate pela casa do vô. Era tanto chocolate que ficava impossível não achar os ovos. Tinha sempre um papel brilhante escapando por alguma porta do armário. Cada primo devorava um ovo gigante, e dentro dos ovos de chocolate, naquela época, vinha ainda mais chocolate. E eram coelhos enormes feitos de chocolate e bengalas de chocolate e barras de chocolate. E minha avó derretia algumas barras de chocolate para escrever nosso nome em cima de um bolo de chocolate com recheio de chocolate. Ficávamos sujos de chocolate na cara, nas mãos, na camiseta e o sofá da casa do vô ficava uma nojeira. Até a TV, que naquela época passava desenhos violentos, ficava toda marcada com impressões digitais marrons. Aquilo foi há mais de 20 anos. O crime já prescreveu. Hoje sabemos que diabetes é coisa séria e que desenhos violentos deseducam. Meus avós não conheceram os benefícios do amaranto, da quinoa e da linhaça. Não sabem o que perderam. Doce presente. Estou tentando ensinar para minha filha de 2 anos conceitos básicos, como ontem, hoje e amanhã. Ela sabe mais ou menos o que é ontem, levando em conta que já entende que fazer xixi no chão da sala não é algo que deixa o papai muito feliz. Mas não sabe o que é amanhã. Quando digo que amanhã chega a vovó, ela corre para a porta. Quando digo que mês que vem vamos para a praia, ela já pega o maio no armário. Ela não sabe o que é paciência, o que é esperar para fazer algo. Ela não sabe o que é futuro, não considera muito passado. A Aurora vive só o agora. Nós, adultos, costumamos viver tudo, menos o agora. Sabemos bem o que é o passado, passamos boa parte do tempo nos comparando com nós mesmos há alguns anos. Como éramos mais jovens, como éramos mais pobres, como nossa vida melhorou, como eu tinha mais cabelo. No meu tempo é que era bom. E quando não estamos com a cabeça no passado, estamos com a cabeça no futuro. Será que vai chover? Onde vai ser o jantar? Será que ele vai ligar? Como será minha aposentadoria? Pois bem, eu tentei ensinar o que é o futuro para Aurora. Dei para ela um doce e expliquei que só poderia comer depois do almoço. Ela colocou o doce na boca imediatamente. Com a boca cheia de doce, ela sorria com os olhos, para minha indignação. Expliquei claramente que doce é só para depois do almoço. Ela deveria entender. Entendeu, Aurora? Entendi, que significa entendi em aurorês. Como prova de entendimento, propus comprar mais um doce, que ela deveria conservar até depois de fazer papa. Ainda reforcei com mímica, levando a mão até a boca com uma colher imaginária. Entendi, ela disse, olhando nos meus olhos. Agora, é claro que eu imaginei que ela também comeria este doce. Mas acreditava que este duraria mais alguns segundos do que o primeiro, e assim eu teria ensinado algo com o experimento, o que não aconteceu. Ou ela mentiu descaradamente para mim, ou é péssima para entender mímica. Se eu explicasse 1000 vezes, ela devoraria 1000 doces ali, antes de comer qualquer arroz com feijão. A Aurora, com isso, nega a nostalgia de viver no passado e a ansiedade de antecipar o futuro. Ela vive o doce presente, devora a vida como se não houvesse amanhã. Ela está onde está, prestando atenção no que acontece com ela naquele momento, sem comparar com o que já foi e nem esperar nada do futuro. Um dia irá aprender que escovar os dentes evita dor, que guardar para mais tarde evita sofrimento. Mas será que cárie dói tanto assim? Eu nunca tive. Será que economizar vai me garantir um futuro próspero? A Aurora, com a boca cheia de doce, está absolutamente realizada. Enquanto isso, nós adultos muitas vezes guardamos os doces, para muitas vezes jamais comê-los. Diamantes. Diamantes. Num casamento que eu fui esses tempos, o mestre de cerimônias era daqueles modernos, sem religião, que fazem o casamento ficar bem descontraído e, às vezes, por causa disso, constrangedouro. A gente se sente meio que numa palestra motivacional, quem é casado consegue entender a ironia nisso.
Em determinado momento, o mestre de cerimônias moderninho pediu para todo mundo dar as mãos e, na contagem do três, gritar bem alto alguma coisa que desejávamos para os noivos. Todos contaram um, dois, três, e berraram ao mesmo tempo coisas do tipo alegria, ou amor, ou felicidade. E no meio disso uma criança de 7 anos gritou, diamantes. O que poderia ser melhor do que ganhar diamantes no dia do casamento? Alegria é passageira, felicidade plena é inalcançável, amor o casal de noivos já está cheio. Desejem aos noivos diamantes. Eles são eternos, e em um momento de necessidade poderão vender alguns para fazer um cruzeiro pelo mundo ou completar o tanque de combustível com gasolina, não aditivada que está muito cara. Dizem que vendendo alguns diamantes se consegue pagar uma refeição no aeroporto, mas não acredito que seja realmente possível. Chamou-me a atenção que ninguém gritou meias. Meias, portanto, não são um bom presente para se desejar aos outros. Ninguém tampouco gritou vale presente da Saraiva. Eu gosto muito da Saraiva, mas abomino vale presentes, praticamente um cartão escrito não perdi tempo pensando em um presente melhor. Ninguém gritou Compact Discs, nem a coleção completa do seriado Friends em DVD. Seriam presentes interessantes, mas fora de moda. Eu gritei amor, meio constrangido com a situação e com medo de parecer um desejo ridículo para os outros na festa. Gritei amor porque sei que no final das contas é a coisa mais importante em uma relação, tirando o iate, quando houver. Mas desejei ter gritado diamantes depois que o mestre de cerimônia moderninho falou no microfone. Que vocês recebam o que gritaram em dobro. Excesso de culpa na bagagem. Viajamos sem as crianças por 20 dias pela Europa. Quão irritante é essa frase! Consegui com menos de 10 palavras irritar quem nunca viajou para a Europa, quem nunca conseguiu viajar sem os filhos e quem já foi para a Europa sem os filhos, mas achava que era o único no mundo a fazer isso. Calma, tenho outras frases irritantes para compor este texto. Deixamos as meninas com as avós e levamos na bagagem muito casaco e culpa por abandonar nossas meninas por 20 dias. Como elas estarão quando a gente voltar? A mais velha estará malcriada, respondendo a tudo com raiva e desdém? Terá adquirido o hábito do fumo? A de 2 anos não irá nos reconhecer quando voltarmos? Elas não vão mais nos amar? Estarão cheias de tatuagens? Estarão todas bêbadas quando entrarmos em casa? As paredes pichadas fora papai e mamãe te odeio? Desembarcamos no aeroporto ansiosos, furando a fila da imigração. Com licença, cuidado a mala, o senhor não entende. Nossas filhas estão em perigo, meu Deus. O taxista puxou conversa, adoro seus textos, sou seu fã, ok, ok, meu amigo, vamos logo com isso. Minhas filhas estão me odiando. Eu não devia nem ter viajado. Como faz para tirar tatuagem? Chegamos em casa. A sogra estava sorridente e aparentemente sóbria. As meninas correram para nos abraçar. Cheirando suas roupas, não senti cheiro algum de nicotina. Nenhuma parede riscada. Descobrimos que a de 2 anos não usava mais fralda. Fazia xixi e cocô no penico, pedindo educadamente em todo momento de necessidade. As duas estavam dormindo cedo, sempre de banho tomado e deveres feitos. A mais nova estava comendo brócolis, a mais velha interessada por poesia e jazz. Aparentemente, eu e minha mulher não somos pais irresponsáveis porque abandonamos a casa por 20 dias. Mas por não fazermos isso com mais frequência. Tá de babá? Sempre tive essa cara de maluco, barba mal feita, cabelo desregrado, mas jamais usufruí de substâncias proibidas por lei, exceção do período de faculdade, quando namorei uma menina que cursava biologia. Vocês sabem como é o pessoal de biológicas. Mas, durante toda a minha vida, por causa do meu jeito, se aproximavam pessoas querendo encarar uma noite longa demais ou perguntando se eu tinha seda. Demorei para descobrir que não se tratava do tecido. Era difícil explicar que minha noite ideal envolve o mínimo de agito, o mínimo de barulho, o mínimo de fumaça e o mínimo de pessoas me perguntando,
O que mesmo eu estava falando? Tive filho cedo e algumas pessoas achavam estranho eu estar sempre com um bebê no colo. Para mim, aquilo sempre foi uma boa companhia. Eu adorava a ideia de ser pai. Mas as pessoas não esperavam isso de mim. Olhavam-me feio na rua. Eu era um caso de patrulhamento inverso. As pessoas esperavam de mim um comportamento pior. Ficavam confusas de me ver cuidando de crianças. Nunca esqueço de uma manhã passeando com minha filha na beira da lagoa, quando dois jovens virados da noite passaram por mim e disseram, Piangers. Que baita caretão. Ser pai jovem está na moda porque as fotos ficam lindas nas redes sociais. Mas quando você está num evento rodeado de mochilas, fraldas, panos para limpar o nariz e chupetas, as pessoas te olham com pena. Elas não entendem que é uma parte do negócio. Chato ou divertido, isso é ser pai. Ser pai é estar com os filhos. Quando vem a minha cara, as pessoas esperam que eu seja muito louco. Deixe as meninas em casa e volte só de manhã, um pai que leva as filhas para a loja de tatuagens e que passeia com elas de motociclismo longe disso. Nosso passeio mais radical foi no Parque Tupã. Toda vez que eu levo minhas filhas para qualquer evento fica aquele clima, puxa vida, cara. Hoje tu tá de babá? E eu adoro responder, não. Tô de pai. Os terríveis de 2 anos. Tem uma menina de 2 anos e uma de 8. Existe um termo mundialmente famoso para se referir às crianças de 2 anos, terrible 2, terríveis de 2. Essas pobres crianças são chamadas de terríveis talvez porque adoram riscar paredes com lápis de cor, talvez porque costumam fazer xixi no chão da sala, talvez porque automaticamente berram e esperneiam ao ouvir a palavra não. Ou talvez porque estão agora mesmo em cima do laptop do pai impedindo de escrever p, vírgula, vermo, eu, vd, uea, 550, 2l, 3l, ddv, xf, gdg, df, barra, inversa, wt. Quando você não tem filho, costuma subestimar os terrible two. Você acha que aquela mãe no shopping não deu a educação correta para aquela criança que está deitada chorando no meio da Renner? Você considera aquele pai que colocou a galinha pintadinha no iPad para o filho assistir no restaurante um ser humano desprezível? Você ingenuamente acredita que, com um pouco de diálogo e carinho, as crianças crescerão sem birra e sem ranho? Você está errado. Aquela mãe no meio da Renner, desesperada e constrangida com a cena que a criança está fazendo, deu todo o diálogo e carinho que uma mãe pode dar. O coitado do pai só consegue se alimentar com a ajuda da galinácea Nil, e ele provavelmente não dorme decentemente há semanas. Quando você chega na casa de amigos e vê as paredes pintadas, pasta de dente espalhada pelo chão e fraldas usadas nos lugares mais sinistros, não é culpa dos seus amigos. A culpa é da criatura mais fofinha do recinto. É como dividir sua casa com o pior tipo de inquilino possível. Do tipo que não guarda nada no lugar. Do tipo que fica acordado até as 3 da manhã querendo ver televisão. Do tipo que quer sempre dormir na sua cama, separando você e sua mulher. Do tipo que te acorda com tapas na cara em um sábado de manhã. Do tipo que não paga aluguel. Mas não quero parecer injusto. Falar mal de criaturas tão fofas só vai colocar o público contra mim. Os terrible two não são apenas ruins. Eles são ótimos para algumas coisas, a saber. 1. Testar produtos que você acabou de comprar, descobrindo formas de destruir mesmo aqueles aprovados pelos testes do Inmetro, que não tem nenhum terrible two no seu quadro de funcionários, uma falha grave. 2. Rasgar, desenhar em livros favoritos, incentivando a migração digital de sua biblioteca. 3. Convencer aquele amigo que está pensando em ter filho a abandonar a ideia completamente ao ficar com seu filho por 15 minutos no shopping. A boa notícia é que a experiência com o Terrible Two dura apenas 1 ano. A má notícia é que existe um outro termo mundialmente famoso, Terrible Three. Minha filha não tem nada contra gays. Quando uma criança nos brinda com sua visão de mundo, é uma delícia tão grande que devemos ficar bem quietos. É como olhar unicórnio se alimentando.
Você quer ficar vendo aquilo sem espantar a magia do ambiente. Estávamos no carro, eu dirigindo, minha mulher no banco do carona e minha pequena no banco de trás, sentada no meio. A de 2 anos dormia. Lá fora as pessoas desrespeitavam outras pessoas no trânsito. O que podemos chamar de um dia normal? O que eu não entendo é que uma mulher pode se vestir com calça jeans e até com camisas masculinas. Isso é aceito pela sociedade, ela tem 8 anos e está falando sobre a sociedade. E um homem não pode se vestir com roupas de mulheres que todo mundo fala mal. Não que eu tenha alguma coisa contra travestis. Eu explodi em risos. O quê, pai? Protestou a Anita. A Anita sempre diz que não tem nada contra determinada minoria, sempre que fala delas. Por que as pessoas tratam os pobres mal, pai? Não que eu tenha alguma coisa contra os pobres. Ela sempre parece preocupada com a possibilidade de ser considerada racista, elitista, sexista, machista ou preconceituosa. Deve ser uma preocupação muito atual entre as crianças. Porque o mundo está politicamente correto. E imagino que isso seja uma coisa boa. Mas quando eu tinha 8 anos, nossa principal preocupação era conseguir a maior quantidade de doces entre a hora de acordar e a hora de dormir. Eu só acho que os homens deveriam poder se vestir com saia e salto alto se quisessem. As mulheres podem fazer isso. Os homens não, porque são considerados gays. Nada contra os gays, ela diz novamente, antes que seja mal interpretada. Estávamos no carro ouvindo a Anita falar sobre a sociedade. Lá fora as pessoas desrespeitavam outras pessoas no trânsito. O que podemos chamar de um dia normal? Anita e a Eclair. O procedimento é sempre o mesmo. Deixamos a irmã menor na escola e damos um jeito de passar na confeitaria, porque a Anita adora o Apple Strudel, o 1000 folhas de doce de leite, as carolinas de creme. Mas acima de tudo, acima de todos os doces do mundo, a Eclair de chocolate. No meu tempo chamava-se bomba de chocolate. Mas Eclair fica mais bonito. Prefiro assim. Ela pede uma Eclair, eu peço um café. E eu viro espectador desse momento lindo, que é uma criança comendo um doce. A Anita recebe a Eclair em um pratinho. Não usa guardanapo, porque gosta de lamber os dedinhos depois. Segura com o indicador e o dedo médio a parte de cima da Eclair, aquela parte que tem uma camada de cobertura de chocolate. O polegar aperta o doce embaixo. Nesse momento o recheio cremoso dá a impressão de que vai transbordar, mas é rapidamente levado até a boca pequena, e posso ouvir o pessoal da mesa ao meu lado comentando que coisa fofa essa menina, a boca pequena. Anita, então, morde com cuidado as camadas de massa superior e inferior, deixando o recheio cremoso de chocolate repousar em sua língua. É a primeira mordida, a segunda mais importante da refeição. Percebe-se, nesse momento, o recheio da Eclair escapando pelo lado oposto ao da mordida. Qualquer cidadão mais inexperiente ficaria desesperado, não saberia o que fazer. Não a Anita. Ela repousa a Eclair no pratinho. Não é hora para vãs preocupações. É o momento de lamber a ponta dos dedos indicador e médio, que estão pretos de tanto chocolate. Duas impressões digitais marcam a parte superior da Eclair, um lado mordido e o outro com recheio transbordante. De um profissionalismo tremendo, Anita gira o pratinho em 180 graus, ficando de frente para a parte não mordida da Eclair. A próxima mordida não encostará nas camadas de massa. É uma dentada precisa que abocanhe apenas os milímetros de recheio cremoso. Dessa forma, a Eclair está novamente apta para continuar a ser devorada através do lado já mordido. Alternam-se, agora, mordidas, lambidas nos dedos, giros de 180 graus no pratinho, dentadas precisas no recheio que ambiciona cair do doce. E assim Anita chega até o último pedacinho da Eclair. Uma camada superior que ainda mantém um resto de cobertura, o recheio remanescente e uma camada de massa inferior de uns 2 centímetros no máximo. Agora, Anita pega o primeiro guardanapo do dia. Limpa a boca e os dedos. Cuidadosamente, pega a última mordida, o melhor pedaço, pela parte inferior do doce,
aquela de massa pura, e sem sujar nem os dedos nem a boca, abocanha o que restou da éclair. Aproveita os últimos momentos do chocolate nas papilas gustativas. Não há vestígios do doce. Então ela me olha e diz, vamos? Quando eu for velho. A Aurora está cuidando de mim. Eu peguei um resfriado violento e quem me traz xarope é a pequena, com um cuidado emocionante, olhando concentradamente para o copinho cheio de líquido rosa que pinga no chão a cada passinho. É uma evolução. Na primeira vez que recebeu essa missão, Aurora tomou todo o meu xarope. A Aurora também penteia o meu cabelo. Antes de cada escovada ela lambe a mão e passa na minha cabeça, porque provavelmente é como as professoras penteiam o cabelo das crianças na escolinha. Ela vê aquela técnica de baba gel e acredita que é a única forma de pentear o cabelo de alguém. A Aurora também tenta escovar meus dentes, pedindo para que eu abra a boca, e depois desculpe, que é para me avisar que está na hora de cuspir. Ela fica feliz quando deixo ela me dar comida na boca, e o fato de a maioria do meu almoço cair na minha roupa não me deixa menos agradecido. A Aurora cuida de mim, mesmo eu não precisando que ela cuide. Mas quando eu estiver velho e cansado e ranzinza e magro e banguela? Você vai cuidar de mim, Aurora. Quando eu for velho serei rico ou pobre? Terei errado muito, decepcionado muitos, tomado decisões estúpidas? Terei pedido demissão em um momento de raiva, colocado todo o meu dinheiro em um negócio arriscado? Terei te feito chorar, Aurora. Quantas vezes? E quantas dessas vezes vão nos separar um pouquinho? E quantas vezes você ainda vai querer escovar o resto dos meus dentes? Daqui a 40, 50 anos. Você ainda vai cuidar de mim? Eu parei esses dias na frente do corredor de fraldas do supermercado. Tocava um sonzinho ambiente muito agradável no alto-falante, acho que era uma bossa, e eu fiquei ali olhando as fraldas por uns 15, 20 segundos. Mais que isso as pessoas iam me achar esquisito. Mas naquele momento olhando as fraldas eu já senti saudade de hoje. Senti saudade dessa fase, dessa idade específica em que tudo é prestatividade e amor. Eu senti saudade de ter que comprar fraldas para Aurora. Senti saudade de ter escrito este texto. Senti saudade desta frase. Ela acabou de fazer 2 anos. Ela não consegue falar direito, se limpar direito, não consegue andar direito e precisa de ajuda para fazer a maioria das coisas. Mais ou menos como eu, daqui a 50 anos. Máfia no divã. Provavelmente deveria estar falando isso apenas para o meu psiquiatra, mas me lembro até hoje do dia em que o meu professor na faculdade explicou por que não tinha filhos. Ele olhou para a sala lotada e perguntou, quantos de vocês acham seus pais uns bananas? A sala ficou muda, mas aos poucos dezenas de mãos se levantaram. Pois então. É por isso que eu não tenho filhos. Não quero ser um banana para ninguém. Não é preciso olhar nossos óculos de aro grosso e nossa fixação por bandas indies do Canadá para perceber que somos uma geração de jovens pais inseguros e perdidos, tentando ser amigos de nossos filhos enquanto eles estão muito mais pro clima. Acho que consigo algo melhor. Algo aconteceu com a nossa geração. Eu olhava aqueles filmes do John Hughes no meio dos anos 1980 e os pais de família eram senhores de respeito, não esses branquelos ranhentos que a minha geração se tornou. Lembro-me de brincar na casa do meu amigo Gustavo. O pai do Gustavo era um pai típico da época, barriga grande, dedos grossos na mão e pouca paciência para brincadeiras. Ele entrava em casa, estávamos jogando Atari, dava um beijo no filho e desaparecia. A partir dali precisávamos abaixar o volume da TV e das conversas, ou a mãe do Gustavo vinha gritando, silêncio. Teu pai tá em casa. Teu pai tá cansado. Ser pai naquela época era como ser um mafioso. As pessoas te respeitavam. Hoje em dia minhas filhas me acordam pulando na minha barriga. Tá mimindo, papai? Pergunta a menor, enquanto abre meu olho à força. A mais velha exige que eu pare tudo o que eu estou fazendo para arrumar algum problema no Netflix.
O único momento que me sinto um mafioso com um trabalho sujo é quando troco as fraldas da pequena. Eu achava que minha vida de pai seria como a do pai do Gustavo, mas estou mais para a mãe dele. Sempre com medo e arrumando tudo. As mafiosas de verdade lá de casa têm 2 e 8 anos. As histórias que me contam. Uma das coisas mais incríveis de escrever sobre crianças é poder ouvir histórias de outros pais. Recebi a história da Gabriela, 5 anos, sobrinha do Alf, que quando viu a imagem de uma santa no painel do carro da avó, perguntou: "Vó, para que serve aquele santinho?" Ao que a avó respondeu: "Para nos proteger. Se a avó bater o carro, a santinha evita que a gente se machuque." A Gabriela pensou um pouco e ponderou: "Ah, o carro do papai também tem um desse. Só que no carro dele é um balão que sai do painel." Entre fé e airbag, eu e a Gabriela ficamos com o segundo. A Letícia tinha 7 anos quando estava começando a aprender a ler. Num domingo de tarde, carro cheio, parado em um semáforo, Letícia solta: "Voltem per chilesque PNLs." Todos no carro se olharam. A primeira frase completa lida pela Letícia. Estacionaram o carro ali mesmo na frente da oficina e saíram pulando, realizados com a conquista da menina. Agora, não me perguntem como se soletra Vachileski. Além de gênia, a Letícia deve ser russa. A Helena é a filha do Marcos. Ela é morena e tem olhos enormes. Fazer a Helena dormir não é fácil, nenhuma criança dorme fácil depois de 2 anos. A não ser que você esteja atrasado para uma festa de aniversário infantil e precisa que ela não durma. Aí então ela dorme extremamente fácil. A Helena, sempre quando vai dormir, questiona o Marco se todas as outras pessoas já dormiram também. E quando eu digo todas as outras pessoas, quero dizer todas as pessoas que a Helena sabe que existe. "A vovó?" pergunta a Helena. "Já foi dormir", responde o pai. "A prof?" "Sim, a prof também." E assim por diante, passando pela tia, vó, amiguinhos da escola e todos os personagens de todos os desenhos do Discovery Kids. Algumas vezes, o Marcos dorme antes da Helena. De uma hora para outra, o Guilherme, 2 anos, começou a falar nome feio. "Caiaio. Caiaio", e a mãe ficou apavorada. Telefonou para a escola. "Quem está ensinando meu filho a falar palavrão?" E o Guilherme lá, soltando o caiaio nas situações mais constrangedoras, no elevador, no almoço de domingo. Um dia, passeando no parque, começou a gritar: "Caiaio!" E a mãe corada de vergonha. Guilherme apontava e gritava: "Caiaio!" A mãe olhou para onde Guilherme apontava. Era um cavalo. A Sofia, 7 anos, foi passar um mês de férias com os pais na casa do amiguinho Arthur, no Rio de Janeiro. Praia todo dia, muito passeio de bicicleta, e um dia Sofia notou que o garoto nunca assistia televisão. O pai dela explicou: "Eles nem têm televisão em casa. Os pais dele não querem que ele fique vendo desenho o dia todo." E, realmente, o garoto era mais calmo que as outras crianças e passava o dia todo brincando com Lego, pipa e bicicleta. Um dia, Arthur perguntou para Sofia que tipo de castigo ela levava se não se comportava direito. A Sofia respondeu: "Ficou uma semana sem ver televisão." Arthur recebeu a impactante informação, encheu os olhos de lágrima e, virando para os pais, perguntou: "Então eu tô sempre de castigo?" Dicionário Infantil da Língua Portuguesa, edição revista e atualizada. Aurora está começando a falar. Ela já entende tudo o que a gente fala, como por exemplo: "Aurora, pega uma cerveja gelada pro pai", mas ainda não formava frases até semana passada, quando me viu fazer um vídeo em câmera lenta no iPhone e soltou um "que legal", para delírio dos donos dela, a saber, eu e a minha mulher. A Aurora é uma das coisas mais legais que a gente já fez, sem dúvida. Ela então começou a juntar as palavras e ontem já estava dizendo: "Papai, vem tomar cacaco comigo", que significa: "Papai, vem tomar um suco comigo." Sei disso porque ela estava tomando suco, mas a frase seria a mesma para água, piscina ou banho. Tudo é cacaco.
Uma sutil diferença para papato, que significa sapato e vale para sapatos, tênis, chinelo, botas e até crocs. Mesmo que este seja um item proibido aqui em casa, minhas filhas consomem escondidas, incentivadas pela minha mulher. Alô, juizado de menores. Todos os animais de quatro patas são auau e todos os animais que voam são coco. Todas as crianças são nenê, mesmo que sejam maiores que a aurora. As únicas pessoas que têm a honra de terem palavras exclusivas são papai, mamãe e a galinha pintadinha, que é a terceira pessoa que a aurora mais vê e, portanto, tem a alcunha exclusiva popó. A galinha pintadinha é a melhor babá que já tivemos, aliás. Acalma a aurora como ninguém e não cobra 13º. A super nene perdeu o emprego depois do advento da galinha pintadinha. É uma fase deslumbrante para os pais, essa dos quase 2 anos. Se ela tivesse 10 anos e falasse desse jeito ia ser meio preocupante, mas como ela parece uma anã falante de pijama pela casa, qualquer grunhido emociona. Isso até você descobrir que a filha do vizinho já fala eu te amo, papai. Estamos precisando atualizar o dicionário, Aurora. Situação complicadíssima. Segundo minha filha, ela está em uma situação complicadíssima. Palavras dela. O fato é que ela tem um namoro não declarado com um menino do prédio, aparentemente ele não sabe disso, e agora começou a gostar de um outro garoto no colégio. Não quero machucar nenhum dos dois, ela me disse, apreensiva. Ela não sabe que em situação complicadíssima estou eu, isso sim. Quer dizer, espero que com bastante conversa eu possa protelar um namoro sério por pelo menos mais 10 anos. Não riam, mas uma hora eu sei que um garoto suado e de boné, com uma bermuda larga demais e uma tatuagem de dragão no ombro vai me chamar de sogro. E eu já quero estrangular esse rapaz. Mesmo que ele exista apenas neste texto, eu quero estrangular esse rapaz. Por favor, meu filho, para que essa tatuagem de dragão? Ponha-se já para fora da minha casa. E minha filha, pare de chorar. Porque eu não conheço nenhuma mulher que tenha escolhido um homem correto, exceção da minha mulher, e a razão é simples, as mulheres costumam escolher mal porque as más escolhas são a maioria. A pequena porcentagem de homens educados nesse mundo é terrivelmente ignorada pelas mulheres, que não querem namorar o que elas chamam de caras chatos. Homens educados demais, corretos demais, gentis demais, limpos demais ou sóbrios demais são considerados chatos pela mulher moderna. Imagino que isso fará com que os homens corretos se transformem cada vez mais em homens incorretos, com tatuagens de dragão no ombro. Questão de sobrevivência. Assim, daqui a 10 anos minha filha terá pouquíssima opção. Portanto, estamos eu e a minha filha em uma situação complicadíssima, como ela gosta de frisar. Ela porque não vai querer machucar ninguém. E eu porque vou querer machucar a todos. A revolta dos colchões. Estamos em guerra lá em casa. E eu não vou medir esforços para vencê-la. Quando coloquei televisão, móveis novos e ar-condicionado no quarto das meninas, não foi pensando nelas, mas em mim mesmo. Esse é um dos meus planos de guerra. A única razão de deixar o quarto delas mais bonito e habitável é que eu não aguento mais que elas durmam na minha cama. Tenho convicção de que é uma revolta combinada. Para cada vez que as obrigo a tomar banho ou a comer brócolis, elas preparam a vingança para o meio da noite. Perto da meia-noite elas entram sorrateiras no quarto e começam a torturar. Na revoltosa mais nova, percebo o padrão de dormir atravessada na cama, com um de nossos travesseiros embaixo dela. Dessa forma, ela consegue dar chutes em mim ao mesmo tempo em que dá cabeçadas na minha mulher. A mais velha gosta muito de dormir abraçada na gente. Então, enquanto levo chutes na cara de uma, a outra está me imobilizando. É, sem dúvida, um trabalho em equipe muito bem feito. Minha primeira estratégia de resistência depois das sistemáticas invasões ao meu colchão foi comprar uma cama maior. Encomendamos uma sob medida que ocupa praticamente o quarto todo. Isso deve resolver, eu pensei, ingênuo.
Mas as invasoras de colchão não se contentam em apenas dormir na sua cama. Elas também querem dormir do seu lado da cama. Então não importa o tamanho da cama, inevitavelmente no meio da madrugada elas vão estar com um pé na sua cara e um cotovelo no seu estômago. Já tentei a estratégia dormir na cama delas para que pensem que a cama delas é a minha cama e passem a dormir sempre lá. Não funcionou porque elas me espancavam na cama delas e na minha cama, seguindo-me no meio da noite. Já tentei a trincheira de travesseiros me separando delas durante a noite, mas elas rompiam a barreira. Já tentei a estratégia dos móveis novos e TV no quarto delas. Nada parece estar dando certo. Estou pensando em liberá-las do banho e do brócolis. Será minha bandeira de paz. Só isso. Vocês vão dizer tal pai, tal filha, mas a verdade é que eu queria que minha filha mais velha acreditasse em algo que não fosse a simples matéria. Mas ela não acredita. Ela nunca acreditou em Papai Noel, por exemplo. Nunca teve medo de Papai Noel, como algumas crianças. Simplesmente olhava impassível para o cara vestido de Papai Noel porque para ela era exatamente isso, um sujeito vestido com uma roupa esquisita. Eu dizia, olha filha, o Papai Noel. E ela me olhava como se eu fosse algum idiota. Pai, é um cara vestido de Papai Noel. Isso quando ela tinha 3 anos. Com o passar do tempo, o ceticismo dela foi me deixando constrangido de sugerir qualquer entidade fantasiosa. Eu ia me sentir ridículo tentando apresentar, como algo verossímil, o coelho da Páscoa, por exemplo. É um coelho que traz ovos de chocolate, filha. Sério, pai. Isso não faz sentido nenhum. Ok, filha. Eu sei. Quando caiu o primeiro dente da Anitta, a gente tentou fazer alguma coisa mais lúdica, para ela acreditar na fada do dente. Sabe? Aquela que pega o dente da criança? Ok, eu sei que não faz sentido. Tô só contando uma história. Enfim. Falamos para que ela colocasse o dente embaixo do travesseiro, esperamos ela dormir, colocamos uma moeda de R$1 no lugar do dente, e esperamos pelo dia seguinte. Ela acordou gritando, pai. Naquela manhã eu realmente achei que veria aqueles olhos brilhando, aquele sorriso largo e aquela alegria do tipo, é real. Fadas existem. Ela entrou no quarto mostrando a moeda de R$1. E disse. Só isso. Nossa melhor vista. Da única vez que eu visitei o Caribe, e as parcelas não estão pagas até hoje. O hotel tinha nos dado o quarto com a pior vista possível. A janela não dava para uma paisagem tosca, nem para uma parede de um prédio, como o conceito de pior vista possível pode pressupor, mas para a parte de dentro do centro de convenções do próprio hotel. Não se via o dia, nem o sol, apenas as luzes frias e a decoração mais fria ainda. Os dias eram ótimos nas praias, mas voltar para aquele quarto com vista para dentro do próprio hotel era triste. Da nossa janela só podíamos ver outras janelas, todas viradas para o centro de convenções, e no centro de convenções rolavam aquelas festas deprimentes. Festas de 15 anos de meninas maquiadas demais e confraternizações de empresas onde todo mundo usa ternos 2 números acima do tamanho certo, esse tipo de coisa. Nas janelas viradas para o centro de convenção, apenas outros casais, de olhar vidrado e melancólico. O mesmo olhar que tínhamos, eu, minha mulher e nossas filhas. Faltando 2 dias para irmos embora, resolvi abrir mão de meia dúzia de lambaris verdes e mudar de quarto. Não aguentávamos mais dormir ao som de lambada e acordar sem saber se fazia sol ou chuva. Queríamos o melhor quarto agora, com a melhor vista, pelas próximas 2 noites. Queríamos dormir com o barulho das ondas. Acordar com os pássaros caribenhos cantando em papiamento. Então vamos colocar vocês no 809, senhor. É a nossa melhor vista, disse a atendente. Passado o cartão de crédito, o sistema de pontos sempre me consola nessa hora, apesar de eu até hoje não ter pontos nem para comprar uma batedeira. Fomos arrumar as malas para mudança de quarto. Calções de banho e maiôs em sacos plásticos.
A última coisa que precisava fazer antes de sair daquele quarto deprimente era trocar a fralda da Aurora, minha filha mais nova. Deitei-a na cama, tirei a fralda com xixi deixando a menina pelada em cima dos lençóis brancos. Olhei o lenço umedecido em cima do balcão e, nos 2 segundos que me estiquei para pegá-lo, minha filha fez o maior coco que eu já havia presenciado. Era meio verde, e meio preto, e tinha uma consistência pastosa, que não só manchava os lençóis e impregnava o quarto com um cheiro insuportável, como também ameaçava escorregar da cama em direção ao carpete do quarto. Olhei para aquele estrago e por alguns segundos me desesperei. A gente não tinha como limpar aquilo, seria um serviço para a mais brava das camareiras. Olhei pela maldita janela com a pior vista do mundo. Vi o maldito centro de convenções. Vi também um outro hóspede, que de outra melancólica janela via minha complicada situação. Ele mexeu os lábios e pude ler o que ele dizia. Deixa assim. Ele tinha um sorriso de vingança na boca. Deixa assim, ele falava sorrindo. Peguei a criança e parti rumo ao 809. A religião da minha filha. A Anitta não acredita em Deus. Ou melhor, nas palavras dela, ela acha que Deus não existe de verdade. Olha eu sendo tendencioso. Como é que Deus existe se nunca ninguém viu ele? Ela me perguntou. Eu devia ter simplesmente concordado, porque reducionisticamente é nisso que eu acredito também. Mas resolvi estender um papo porque pai gosta mesmo é de complicar as coisas. Um pai que não complica as coisas não é pai, é uma visita. Estávamos dentro do carro num dia de chuva, voltando da aula de reforço. Olha, Anitta, tem gente que acredita que ele existe sim. E, em teoria, judeus e cristãos acreditam que Moisés viu Deus no Monte Sinai. O que levou à próxima pergunta? Toda resposta para uma criança é um convite a uma próxima pergunta. E como é Deus então? Na Bíblia, diz que ele era uma planta que pegava fogo. Ela fez uma careta. Eu vi pelo retrovisor, meio orgulhoso de notar que os absurdos bíblicos não convenciam nem uma menina de 8 anos. Então Deus é um foguinho? Não, ele, teoricamente veja bem, é uma planta que pega fogo eternamente e fala com as pessoas que ele escolhe, no caso Moisés, que libertou o povo judeu. Um taxista me ultrapassou pela direita, no meio das obras da Protásio. Deus o abençoe. Que é judeu? Judeus são os caras que acreditam em tudo que está na Bíblia, menos na parte de Jesus. Para eles o bom, filho de Deus, ainda não voltou para a terra para falar com as pessoas. Eles acreditam em Deus, mas não em Jesus. Quem acredita em Jesus é cristão. E daí as pessoas têm essas duas religiões? Vixe, as pessoas têm 1000 religiões. Tem gente que acredita que Deus na verdade se chama Alá, tem gente que acredita que tem um menininho que nasce na Ásia que é o representante de Deus na Terra, tem gente que acredita que Deus na verdade não é um, mas vários deuses. Tem até uns caras da cientologia que acreditam que na verdade vieram alienígenas de outros planetas que povoaram a Terra há muito tempo e a gente é filho desses alienígenas. E antes que eu pudesse acabar a minha lista informal de religiões, a Anitta falou, como quem tem a maior certeza do mundo do que quer ser, eu quero ser cientologista. Assim, como quem diz eu quero ser psicóloga. Ou eu quero torcer pro Corinthians. Um desgosto tremendo. Minha filha quer ser cientologista. Minha filha quer acreditar que somos fruto de uma reencarnação de almas alienígenas. Confesso que, se pudesse voltar atrás, teria respondido como é que Deus existe se nunca ninguém viu ele? Da seguinte maneira. Talvez ele seja meio tímido. Tarde demais. Quando meu avô precisou de transfusão de sangue nos últimos 3 meses de vida, aquela época em que fazemos de tudo sabendo que não adianta de nada, fiquei com ele no quarto de hospital por algumas manhãs. Quando chegou o almoço do hospital, meu avô não quis comer. Quanto custa? Expliquei que estava incluso no pacote. A sobremesa também? Respondi que sim. Então tomar banho aqui também não é cobrado? E entendi porque havia 2 dias ele não ia ao chuveiro.
Passei por uma situação parecida com a minha mãe. Na primeira vez dela numa churrascaria de espeto corrido, estranhei a elegância, pouco habitual, de dizer não para quase tudo e pegar apenas algumas carnes mais baratas. Basicamente, ela almoçou frango e arroz. Expliquei que estava tudo incluso e que ela pagaria o mesmo preço, comendo picanha ou linguiça, filé mignon ou abacaxi com canela. Mas a velha já estava estufada de galinha com bacon. Na hora do garçom oferecer a bandeja de sobremesas, a louca não hesitou em agarrar dois mousses, três trufas e um quindim. Tentei dizer não quero para ouvir um enfático quer sim. Enquanto ela distribuía sobremesas no meu prato. Expliquei que as sobremesas, essas sim, eram pagas, e por unidade, e ela quis devolver um quindim meio mordido. Juro? História real. Nossa família sempre acreditou que só o muquiranismo salva. Nenhum gasto acima de R$30 é justificável. Os itens do supermercado são revistos ponto a ponto, como se estivéssemos lidando com gangsters do outro lado da caixa registradora. Um carro deve durar mais de 10 anos, de preferência sem trocar o óleo do motor. Um chuveiro só precisa ser trocado se sair fumaça. Fumaça preta, é claro, diria meu tio Vitor. Essa semana minha filha mais velha fez um trabalho de modelo e embolsou a quantia de R$100. Juntou mais 100 de uma avó, mais 100 de umas vendas de revistinhas, e foi lá, tinha dinheiro suficiente para comprar um Furby. Eu me recuso a explicar o que é um Furby, tenho pouco espaço aqui para essas coisas. Mas é um desses brinquedos que trazem muito aborrecimento para pais e filhos. Mas ela foi ver o Furby. Olhou o Furby, testou o Furby na loja. Pensou. Depois foi ver um Tamagotchi. Testou o brinquedinho. Depois um Lego. Depois quis ver umas roupas. Pai, por que os brinquedos parecem tão legais na loja, mas tão chatos quando estão em casa? Eu expliquei que as pessoas são assim, só desejam o que não têm. Ela resolveu guardar o dinheiro dela. Minha mulher falou, Anita, o dinheiro é teu. Tens que gastar com alguma coisa que tu gostes. Não vai virar uma Piangers, no tom pejorativo que só a minha mulher sabe entoar. E a Anita respondeu, tarde demais, mãe. Orgulho nerd. Estou apresentando para minha filha mais velha todos os grandes filmes da minha infância. A Anita não curtiu tanto Goonies, mas adorou E.T. e achou médios os filmes da trilogia De Volta para o Futuro, gostou de Curtindo a Vida Doidado e achou os filmes do Tim Burton muito tristes, ela se refere a Edward Mãos de Tesouro e Os Fantasmas Se Divertem. Anita achou o roteiro de Karate Kid, o antigo, com o Ralph McShill, muito previsível, ele vai ganhar no final, arriscou aos 34 minutos, e virou fã do Macaulay Culkin depois de Esqueceram de Mim, evitei contar para ela o que o garoto se tornou hoje em dia. E ela adora, realmente adora, todos os filmes do Chaplin. Acha o Buster Keaton meio chato. Sabe muito. Nossa nova febre é Star Wars. Eu sempre fui fã do Luke Skywalker. A Anita quer ser a princesa Leia. Estamos assistindo o épico Império Contra-Ataca. Ontem à noite assistimos Uma Nova Esperança. A Anita está empolgada com esse segundo filme. Ela ri das cafajestices do Han Solo. Tenho que baixar Indiana Jones para ela ver. Com 1h40 de filme, na luta entre Luke e Darth Vader, ela abraça um travesseiro. Diz que não quer assistir. O Luke vai morrer, diz ela e cobre a cara com as mãos. Se o Luke morrer, não tem próximo filme. Ele não vai morrer, garanto. É minha técnica para que ela esteja olhando o filme quando acontecer uma das cenas mais incríveis da história do cinema. Ela está olhando para a TV, Luke perdeu um braço. Ele está pendurado numa antena. Venta muito no planeta Bespin. Você matou meu pai? Fala Skywalker para Lord Vader. Não, Luke, responde Vader. A Anita está olhando fixo para a tela. Eu olhando fixo para os olhos dela. Luke, diz Darth Vader. Eu sou seu pai. Um segundo. Olhos vidrados na tela. Dois segundos. Três segundos de silêncio.
Ela abraça o travesseiro com força. Pai. A boca ainda entreaberta, ela não acredita no que está acontecendo. Eu olho fixo para ela. Ela olha para mim e pergunta, pai. É verdade? É o maior plot twist da história do cinema. Eu digo que é verdade. Ela volta a olhar para a televisão. Mais alguns segundos de boca aberta. Nem ela, nem Luke Skywalker acreditam no que acabaram de ouvir. Luke grita não e Anita regala os olhos. A Millennium Falcon resgata Luke. O filme acaba. Corta para 2 semanas depois. Estamos no shopping conversando sobre o Dia dos Pais. Eu digo que não precisa comprar presente, ela garante que já sabe o que vai me dar. Só existe um pai que não merece ganhar presente no Dia dos Pais, pai. Eu pergunto qual. E ela responde, o Darth Vader, pai. O preço do sorriso está inflacionado. A Aurora vai desenvolvendo uma confiança, daquelas confianças irritantes de crianças, em que finge nem ligar pro meu olhar de ternura, pros meus beijos na cabeça, pros sopros que dou no pescoço dela. Cada dia, por saber que é amada e protegida, fica mais difícil surpreendê-la com um carinho e, dessa forma, descolar um sorrisinho. Aquelas risadas altas estão cada vez mais caras, passando da cotação mero barulhinho com a boca para arremesso de criança o mais alto possível. O preço da risada passa por um período de inflação descontrolada. Eu tentei uns beijos na barriga, umas cosquinhas embaixo do braço, e meu pagamento era um sorriso cada vez mais amarelo. Então descobri que ela adora correr pelada ao sair do banho. É uma descoberta maravilhosa, ela dá gargalhadas altíssimas quando eu grito, vou pegar. A vizinha do 1104, que não tem filhos, reclama muito na reunião de condomínio das risadas altíssimas perto das 8 da noite. Só que, obviamente, o preço da risada foi subindo e o tempo sem fralda correndo pela casa teve que ir aumentando para mantermos um nível básico de gargalhada. Um nível aceitável de VIB, risada interna bruta. E a Aurora, eventualmente, começou a fazer xixi no meio da sala depois de correr e gargalhar por dezenas de minutos. E aí eu fico brabo e ponho fralda nela, sob protestos e choros. Os choros anulam boa parte do IB aqui de casa. Jamais teremos um IB de país desenvolvido. Mas agora chegamos em um momento em que eu sei que ela vai fazer xixi no meio da sala. Ela sabe que vai fazer xixi no meio da sala, mas a gente finge um pro outro que não. Eu para ouvir risadas deliciosas. Ela porque deve ser muito agradável fazer xixi no chão da sala. Não pretendo experimentar. Minha mulher quer acabar com a farra, mas somos eu e a Aurora contra ela. Limpar xixi no chão da sala é deplorável. Mas mais deplorável ainda é uma casa sem risadas de criança. A voz. Minha avó servia pão de trigo aberto com as mãos, sem faca, lambuzado de geleia de pera, que ela mesma fazia no quintal detrás da casa. Por trás dos óculos enormes, com aqueles quadradinhos estranhos na parte de baixo provavelmente para ajudar a ler, ela olhava empolgada os 9 primos sentados, misturando farelos e restos de lama embaixo das unhas e geleia de pera por toda a cara. Ela perguntava, está boa a chimia? Todos os primos respondiam ao mesmo tempo, sim, menos o Timóteo, meu primo gordo, que quando estava comendo parecia estar numa missão sagrada de se agarrar no alimento e empurrá-lo goela abaixo. A matriarca fazia outra pergunta retórica, então, a chimia da Fó é melhor que a chimia Fritz e Frida. Todos em uníssono, menos Timóteo, sim. Então ela concluía, então, a chimia da Fó é a melhor chimia do mundo. Porque dizem que a Fritz e Frida é a melhor chimia do mundo e a chimia da Fó é melhor que a Fritz e Frida. A manipulação psicológica dos meus avós nos levava a outras situações semelhantes. Meu vô sempre defendeu que a pipoca doce que ele fazia era a melhor pipoca doce do mundo. Anos depois eu ainda lembrava do cheiro e do sabor daquela pipoca suave. Meu vô também abominava cervejas muito geladas. Deixava a geladeira com potência bem baixinha, dava a desculpa das cervejas, mas provavelmente era para economizar dinheiro na conta de luz.
O fato é que tomei uma Kaiser da geladeira dele, num domingo infernal, e estava surpreendentemente deliciosa. Ele gostava de repetir o tempo todo as seguintes histórias, como construiu duas casas e uma garagem com as próprias mãos, como eram edificações tão bem construídas que estão de pé até hoje, como foi astuto nas negociações para comprar os terrenos, como era honesto na época que cortava cabelos no centro da cidade. Se não apareciam clientes, ele colocava 5 pila do próprio bolso para o chefe não pensar que ele estava roubando. Na época em que foi caminhoneiro, ele dirigia o melhor caminhão do mundo e conheceu o Brasil todo com o barulho do motor de trilha sonora. Por isso, explicava ele, tinha um zumbido constante no ouvido e fazia concha com a mão do lado da cabeça na hora de assistir o noticioso do 12. Meu vô, Hugo Piangers, morreu dia 15 de abril de 2012, às 19 horas, de desistência múltipla de planos. Ele completaria 93 anos 14 dias depois. Velório padrão, com discurso proselitista do pastor evangélico presente em um enterrinho bem deprimente numa gaveta logo abaixo de um outro morto chamado Romário. Número 664 do cemitério de Novo Hamburgo. Voltamos para casa dele, paredes incrivelmente bem construídas, sentamos ao redor da velha mesa para beber as últimas cervejas quentes do vô, comer as últimas laranjas do quintal, estourar os últimos milhos para a pipoca. Minha mãe trouxe uns biscoitos de manteiga feitos na casa dela. Tirou da bolsa, ofereceu para os primos, ótimo acompanhamento para o chimarrão. Todos comemos. O Timóteo com o vigor habitual. Então minha mãe perguntou. Estão bons os biscoitos? Um verão perigoso. No primeiro verão que passei em Porto Alegre, depois de ter me mudado de Florianópolis, trajeto oposto ao senso comum, a capa do jornal Zero Hora anunciava o verão mais quente em 40 anos. Eu não tinha ar-condicionado, nem em casa e nem no carro, e a solução para refrescar minha filha pequena foi comprar uma piscina de 1000 litros, daquelas de plástico, e colocar no meio da nossa sala. O chão era de parque. As visitas achavam meio estranho, mas meio engraçado. Vez ou outra uma mais bêbada entrava na piscina também, normalmente molhando o chão do 8º andar. Não tinha nenhum ventinho na cidade, não tínhamos nada além de alguns cubos de gelo que iam direto da geladeira para a água da nossa piscina proletária, única forma de refresco, além da cerveja e da caipira. Minha filha tomava suco de laranja. Pois o verão não passava e nossa piscina precisava ter a água trocada. Essas piscinas têm aquela pequena abertura no fundo delas, mas não podíamos usá-la no chão de parque. Começamos a esvaziar a piscina com baldes, mas chegou uma hora que, para tirar toda a água, tivemos que levantar o plástico todo, para jogar o resto de líquido no tanque da área de serviço. E aí vimos que, semanas de uso, tínhamos destruído um pedaço do piso. Agora sim ia ferver pro nosso lado. Volta a fita 6 meses. Quando cheguei na cidade, em agosto, fazia perto de 5 graus. Estávamos felizes por arrumar um apartamento para alugar perto do trabalho, com vista para o rio, por R$850 ao mês. Nos quartos entrava só à tarde e minha filha, às vezes, passava desenhando em folhas de papel de rascunho, no chão. A dona do imóvel morava logo abaixo da gente, no 704. E é aí que estava o problema. De volta ao verão, a água da nossa jacuzzi improvisada já tinha molhado tanto o parque que o negócio estava mole. A água já tinha chegado à laje, e provavelmente era questão de dias para a locadora perceber nossa imprudência, da pior maneira possível, com manchas de infiltração no teto da casa dela. No dia seguinte, a Ana fez um bolo de cenoura e descemos para explicar a situação. Tocamos a campainha e a senhora, não posso dizer o nome, gritou só um minuto. Lá de dentro, vindo atender a porta enrolada numa toalha. De canto a gente conseguiu perceber, no meio da sala dela, uma piscina colorida, daquelas de criança, cheia e no meio da sala dela. O chão completamente molhado. E ela disse, dane-se o vizinho. Esse calor tá insuportável. Era domingo e comemos o bolo dentro da piscina. Meninos e meninas.
É incrível que hoje em dia, com tantas inovações tecnológicas, do Botox à uva Itália sem caroço, não estejamos aptos a escolher o sexo dos nossos filhos. Podemos decidir sobre coisas banais, como o sabor da pasta de dente e shampoos para cabelos lisos ou crespos, mas algo importante como o sexo dos nossos filhos é algo que nem a natureza nem a ciência nos concedeu escolher. Só descobrimos no quarto ou quinto mês da gestação, naquela imagem péssima da televisão da ecografia, outra coisa que precisa ser aprimorada pela tecnologia. Faz diferença se é menino ou menina? Sou pai de duas meninas. Elas são meigas e carinhosas e se eu tivesse mais 1000 filhos gostaria que fossem 1000 garotas. Mas tenho amigos que têm meninos incríveis, educados e criativos. Meninos são mais práticos, exploram lugares e fazem experiências. Garotos gostam de quebrar coisas, chutar bola em coisas, sujar coisas, pisar em coisas. Acho que eu me divertiria muito com filhos homens. Porém, dizem que meninos são mais ligados à mãe. Meninas são mais ligadas ao pai. Não sei se é verdade, mas gosto de ser o preferido. Vocês, mães de garotos, sabem como é. Se pudesse escolher, porém, acredito que a maioria das pessoas escolheria ter filhos homens. O mundo é melhor para os homens. Meninos são tratados com mais liberdades, têm menos medo de sair na rua, sofrem menos preconceito e quando começam a trabalhar ganham salários melhores. Seria loucura se pudéssemos escolher o sexo dos filhos e mesmo assim escolhêssemos meninas. Olho para as minhas filhas todos os dias e lembro que um dia irão crescer. Ganharão salários menores? Serão assediadas pelo chefe? Serão tratadas como pessoas frágeis e incapazes? Terão suas intimidades vazadas na internet? Ou teremos evoluído? O mundo será mais seguro para elas? O mundo será mais justo? Acho que seria uma evolução tecnológica incrível poder escolher o sexo do seu futuro filho. Mas uma outra evolução precisa acontecer antes disso. Que nunca acabe. Domingo a gente foi andar de bicicleta. O dia estava acabando, tinha um monte de outros pais e outras filhas na ciclovia. O sol ainda batia de lado e uma brisa boa soprava, enquanto minha filha falava. Era um desses dias de calor no meio de outros dias de frio. Um desses dias que a gente esquece que existe qualquer problema. Era um desses dias que, enquanto você aproveita, vai sentindo uma nostalgia porque sabe que vai acabar. Ela disse que não tinha medo da morte. Mas tenho medo do futuro, pai. Tenho medo de crescer. Tenho medo de você e a mamãe envelhecerem. Tenho medo de virar adulta, de ter que arrumar um emprego. Tenho medo de ter contas para pagar. Não tenho medo da morte, para mim a morte não é a pior coisa que pode acontecer a alguém. A morte é como dormir para sempre, só isso. É muito pior sofrer um acidente, não poder mais correr, nunca mais andar de bicicleta. É muito pior ver os pais envelhecer, saber que vão morrer. Eu só dizia que sim, pois é. Que eu também sentia assim. A brisa batia no meu olho e era uma boa desculpa para o choro. Ela dizia que queria congelar o tempo. Queria ficar para sempre com 8 anos, a irmã com 2. Os pais congelados com essa idade, com esse trabalho. Eu gosto do meu colégio, pai. Das minhas amigas. Gosto da nossa vida, da nossa casa. A gente andando de bicicleta e ela falando essas coisas sem saber que eram bonitas. Falava tudo isso sem saber que eu sentia a mesma coisa. Era lindo e doido ao mesmo tempo. Como uma música triste em um casamento. Como um jovem que adoece no verão. Como um dia quente no meio dos dias frios. Um dia que você sabe que vai acabar. Para saber mais sobre nossos lançamentos, acesse www.belasletras.com.br. 1. A Man Without a Country, 2005. O Papai é Pop 2. Piangers, Marcos. 9.788.581.742.922. 112 páginas. Compre agora e leia.
O papai é pop está de volta. Marcos Piangers vai colocar você no banco de trás do carro, ao lado das filhas Anita e Aurora, para contar novas histórias, algumas comoventes, algumas divertidas e outras talvez um pouco nojentas, sobre essa coisa absolutamente comum e extraordinária que é ter um filho. Um sentimento que não se pode explicar, não se pode entender. Só se pode viver. Por que você não vai ter um filho para obter vantagens, descontos, deduções do imposto de renda ou balões de graça sempre que for ao shopping? Um filho vai esgotar suas economias e minguar suas noites de sono. Vai sujar suas camisas novas e desenhar em suas paredes. Você vai ter um filho, na verdade, por um único motivo, para aprender a amar outra pessoa mais do que a você mesmo. Compre agora e leia. Papai Comédia. Strombeck, Fernando. 9.788.581.743.691. 112 páginas. Compre agora e leia. Este livro tem o objetivo de aproximar mais o pai da gravidez, um momento tão especial na vida do casal, e também de mostrar para as mães que o pai é capaz de viver essa experiência intensamente. Para o homem a ficha demora um pouco mais para cair, mas, quando o pai ouve pela primeira vez o coração do seu filho pulsando, tudo começa a fazer sentido. Que todo pai dê muitas risadas, contando o tempo em semanas, explorando o bizarro mundo dos desejos de grávidas e dormindo ao som de gases incansáveis. Que todo pai descubra com este livro que cada semana de gestação é um novo capítulo da história mais incrível de todas. E que esteja sempre presente para os melhores momentos da vida, como seus filhos precisam que ele esteja. Compre agora e leia. A Mamãe é Rock. Cardoso, Ana. 9.788.581.743.295. 112 páginas. Compre agora e leia. Este é um livro sobre a maternidade e todos os sentimentos loucos que as mães têm em relação a quem de alguma forma criam, seja um filho natural, adotivo, neto ou sobrinho. É sobre família e é sobre as mães também, esses seres que falam uma língua estranha e chata que só entende quem entra para o clube e se torna uma delas. Não se preocupe, não é um livro de lamentações. É o contrário, tem histórias engraçadas, singelas e verdadeiras. Aqueles que leram O Papai é Pop estão convidados a conhecer o lado mais intenso da experiência. A Mamãe é Rock é um recorte sem filtro dos divertidos e comoventes malabarismos que um casal moderno faz todos os dias para criar suas filhas. Compre agora e leia. Mãe sem Manual. Lisauskas, Rita. 9.788.581.743.677. 112 páginas. Compre agora e leia. A gravidez é sinônimo de alegria e bem-aventurança instantâneas. Está escrito na página zero do Manual das Mães das Novelas, Filmes e Contos de Fada. Você vai reluzir, cintilar, sentir-se plena e absoluta desde o momento em que descobriu que vai colocar uma criança nesse mundo. Mas pode não ser bem assim. Como estamos entre amigas, vamos falar a verdade aqui. Este é um antimanual, foi criado para mostrar que nem sempre há certo ou errado quando o assunto é maternidade. Para desconstruir, e rir, dos mitos que às vezes nos fazem sentir inseguras, culpadas ou nos fazem perder muitas noites de sono à toa. Este livro é um abraço apertado em cada mãe que às vezes erra, sempre querendo acertar, e às vezes acerta, tendo certeza de que, no fundo, está errando. Compre agora e leia. Meu Pequeno Rubro Negro. Pensador, Gabriel U. 9.788.581.740.553. 24 páginas. Compre agora e leia. Conheça a história de Claudinho, garoto novo na cidade que vai ver o Flamengo jogar pela primeira vez. Com uma camisa rubro-negra em presas, ele está prestes a se maravilhar com o Maracanã e descobrir a maior torcida do Brasil,
Uma multidão apaixonada que faz os adversários tremerem com seus cantos. Durante o jogo, o garoto passa a conhecer um pouco mais sobre a história do time, que já revelou grandes craques e deu shows de bola inesquecíveis, tornando-se o único campeão do mundo entre os cariocas. Com uma história pulsante e divertida, no ritmo mágico do futebol, Gabriel o Pensador conduz o leitor para dentro do Maraca, ou seja, para dentro do coração do Flamengo. E uma vez Flamengo, sempre Flamengo. Compre agora e leia. Isto conclui o livro Papai é Pop, de Marcos Piangers. Espero que tenha gostado do conteúdo e volte sempre ao nosso canal. Escreve aí nos comentários o que achou do livro e se gostou do canal. E se você ainda não é inscrito, se inscreve e compartilha esse conteúdo. Assim você também nos ajuda a crescer ainda mais o nosso canal. Até o próximo livro.